aqui correndo, já tô aqui esperando, a galera tá ali esperando. Vou meter a camisa do Corinthians, minha filha vai nascer com a camisa do Corinthians, irmão. É nóis. Realidade do pai. Meter um verde em mim. Eu não tô acreditando nisso até agora, meu Deus. Eu falei, você não tem um azul, um amarelo, não. É essa mesmo. Da Unimed, dá uma força aí, cara. Um HCM. É uma roupa diferente aí pra nós, pô. A gente não chega com a camisa do Corinthians. Mete o verde por cima, cara. Segurar minha filha de verde, primeira vez, não dá. Nossa Senhora. Que venha com saúde, meu Deus. Como é que tá? Ansiosa. Ansiosa. Favorada. Já já, a Perona tá aí com nós. Já já, a Perona tá aí com a gente. Tá berrando no mundo. Literalmente. É nóis, rapaziada. Tamo aqui já. Tamo aqui desde as, na verdade, desde as quatro, né, mano? Desde as quatro da tarde. Fazendo os trâmites, ela fez exame, fez um monte de coisa. Agora estamos aqui esperando na boca do gol, né? Tá? No aquecimento já subiu a placa já pra nós entrar em campo. Tá esperando só, o cara tá fazendo cera com a marca lá, tá só esperando ele pra sair. Então vamos que vamos, rapaziada. As últimas palavras de entrar no... Ai, apavorada. Mas isso já deu tudo certo. É, dá tudo certo. Já já ela tá aí nos nossos braços, né? Fazendo react com nós. Escutando os berros do Marcão, gritando, vai Corinthians junto. Você tá ligado, né? Vai ser corintiano. Vem, Carolinha, não vai. Vai ser corintiano. Os caras meteram um verde em mim aqui, cara, não tô acreditando. Ai, tá vendo? Vem com a camisa do Corinthians, velho. Os caras meteram um verde em mim. Não tô acreditando. E nela é amarelo, é pirraça, né? É pirraça, certeza. Meteu amarelo nela e é verde em mim, por que em mim só? Só em mim o verde. Por que só em mim o verde? Eu queria saber isso. Vem com Deus, vai Corinthians. Então, como eu tava falando, vou atrapalhar o meu vídeo. É, para que nascer, já posto aí pra vocês nas redes. Vocês vão estar vendo esse vídeo depois de tudo acontecido no YouTube, né? Eu não vou poder filmar o parto, só pode contratar do hospital, só não sei qual é a diferença do celular pra câmera. É essa a diferença, né? Não pode. Então, vamos esperar aí que a Pérola venha com saúde, dê tudo certo no parto. Se Deus quiser, já deu tudo certo. Já deu tudo certo, tô aqui na torcida. Vem, Carolinha. Que já já eu tô com as minhas três picurruxas, né? A Pieta tá esperando, tá na casa da amiguinha. Tá, deve estar numa ansiedade. Vou agradecer a Luana, que pegou ela na escola, né? Nossa, a Luana tá sendo... Deu uma força, ela tá lá com a Sofia, filha da Luana, brincando. Deve estar na ansiedade também, né? Nossa, ela deve estar numa ansiedade tremenda. Imagina a hora que mandar foto pra ela. Nossa, não quero nem ver. Vou mostrar o rostinho da Pérola pra ela. Incrível. É que nós tá esperando. Tudo certo. Muito. Tava dando 2.600, 2.700, é hora da verdade. E aí? E aí? Tá ficando feio, tá? Também do tanto que dormiu, tá com... deve estar com fome, né? Dormiu. Já faz uma de duas horas que ela morrou? Faz um pouco mais. Ah, faz mais. Ela morreu cedo, né? É. É que ela mora bastante. É no horário já, então, né? Ai, eu não fico. Ai, acho que ela vai dormir no banho. Olha só, até pra tomar banho, bicha. Tranquila. Tá com o olho fechado, ó. A tia tá me fazendo um cafuné na cabeça aí, ó. Tá limpando os cabelos dela. Olha lá, ó. Tá grudado na cabeça, né? Aí, chega até a balançar a patinha.
cabelo? Faz até curvinha na mão. Vai ser um rabinho aqui, ó. Daí. Vamos secar o rosto. Você vai ganhar um prêmio da mãe, tá? Ganhar um prêmio. Você vai dar o brinde. Um piquezinho gostoso. E depois do banho, geralmente eles dormem bem? É, né? Porque não relaxa o corpo. Ai, que água gostosa, olha. Olha que delícia. Tem tempo pra tomar banho, ela chora. É, parece até que não é tão ruim isso daqui de banho, né? Olha isso. Isso é muito bom, assim. A outra era calma assim também? Era. É. Não chorava, chorava só pra... Só pra mamar e dormir. Só pra mamar. Que benção. O Pedro deu muito trabalho com saúde, né? É. É. Tá doente? É. Eu fiquei com medo, porque todo mundo fala que quando o primeiro é muito calminho, o segundo vem pra... Fazer o contrário. É. Falei, vixi, então ela vai vir pra... Olha que sossego. Olha isso. Tem vida mais barata, mas não presta não. Ah, eu vou te olhar só porque vocês estão tudo aqui. Vamos ver. Tá que a vida ganha, né? Vai demorar pra pagar um boleto, né, filho? Vai, né? Vou ficar com esse selinho de nenê agora. Tá rodando. Tá bom. Mas é normal eles não. Nem ela que não fez o cocôzinho ainda. É, mas esse neném demora pra fazer o cocôzinho. Quando começa também. Aí não para. Mais, ele faz uma vez do outro. Olha que tranquilidade essa moça. Vai, vamos, aqui ó, da cá, ó. Espera, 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 ou oh. Espera, espera. Quarto. Aqui ó, nesse quarto aqui ó. Esse? Esse, vai, é, abre aí. Quem que é? Quem que é? Ai, meu Deus! Ela chorando? Você tá chorando? Olha! Linda! Você lavou a mão? Lavou? Não, passou a mão de álcool. Aqui, lá embaixo. Lava a mão. Mas dá pra lavar a mão aqui. Deixa eu só filmar. Vem daqui, Marquinhos. Quem que é, filho? Tira a máscara. Tira a máscara. Esperou muito, magrela. Hã? Mas a mãe botou um laço muito grande em cima da cabeça. Ah, esse laço vai partir a cabeça da neném. Esse laço.